Olá, pessoal. Para quem não me conhece, meu nome é Ângela. Na receita de hoje, eu fiz essa maravilhosa abobrinha empanada. Ela fica bem gostosa mesmo. Aí eu fiz ela frita, mas se você preferir e não gostar de fritura ou também não puder comer fritura, pode fazer ela também empanada e colocar para assar no forno também, que vai dar super certo. Fica bem gostosa mesmo. Fiz somente com duas abobrinhas, rendeu essa quantidade todinha aqui, ó. Aí serve para como aperitivo ou até mesmo aí para você servir aí com a sua comida, que cai muito bem mesmo. Tem muitas pessoas que comem até como aperitivo isso aqui. Olha só que maravilha que ficou. Bem gostosa mesmo, tá bem temperada. E vou mostrar para vocês os ingredientes que eu utilizei aqui para estar preparando a nossa abobrinha. Então, pessoal, tem aqui duas abobrinhas italianas cortadas nessa espessura aqui, ó. Mas se você preferir cortar ela um pouquinho mais larga, não tem problema. Faça aí ao seu gosto e faça que vocês vão super gostar. E tem aqui dois dentes de alho aqui. Triturado, aí eu vou temperar aqui essa abobrinha aqui para ficar mais gostosa ainda. Tem aqui dois ovos que eu vou estar batendo ele ali. Tenho aqui a tempero Ana Maria Braga, ou tempera aí a seu gosto, pimenta caiana moída, orégano, e tenho também aqui 50 ml de leite, pimenta do reino. Aí tenho também aqui farinha de rosca para estar empanando, sal a gosto, que eu vou temperar aqui, e aqui a farinha de trigo para a gente estar passando a nossa abobrinha, né? Que primeiro eu vou passar na farinha de trigo, depois é que eu vou passar no ovo com leite para estar empanando. Então, pessoal, aqui eu já temperei com alho, um pouquinho de sal. Daí eu vou colocar também uns temperinhos aqui, vou deixar aqui mais ou menos uns 10 minutinhos pegando tempero aqui, ó, antes de eu estar empanando ela. Aí, se você não gostar de alho, aí você não coloca o alho. É porque aqui o pessoal gosta bastante de alho, a gente gosta, então eu preferi colocar o alho, que fica mais gostoso ainda. Mas se você também preferir fazer sem o alho, também vai ficar gostoso também, do mesmo jeito. Aí aqui, ó, vou deixar pegando gostinho aqui. Então, pessoal, aí eu vou já acrescentar aqui um temperinho, que é a pimenta do reino. Também vou colocar um pouquinho aqui do tempero Ana Maria Braga, um pouquinho da pimenta caiana e também um pouquinho do orégano. Então, pessoal, quem for chegando aí no meu canal e não for inscrito, se inscreva aí, deixa aí o like aí para fortalecer, ativa o sininho de notificações, compartilha aí com seus amigos para estar ajudando aí a crescer o meu canal. E faça aí a receita aí, que tudo que eu faço aqui é com muito amor e carinho e dedicação a todos vocês. Aí aqui eu estou batendo o ovo aqui bem ligeiro, com 50 ml de leite. Aí eu vou colocar uns temperinhos aqui na farinha de trigo e empanar essas abobrinhas aqui, né? E fritar elas ali, está mostrando.
Então, pessoal, para o vídeo não ficar muito grande, eu vou empanar elas todas aqui e volto para mostrar para vocês como eu vou fritar ela aqui. Já terminei de finalizar todas elas, olha como ficou a quantidade que renderam. Já coloquei aqui o papel toalha para estar escorrendo ela. Aí eu já coloquei aqui o óleo para aquecer, né? O óleo tem que estar quente, né? Não pode estar frio. Aí eu vou fritando elas aqui, ó. E ela fica bem sequinha, pessoal. Mas se você preferir fazer no forno, aí faça aí. E também, ó, você pode estar fazendo essas abobrinhas empanadas. Ela também fica muito bom, é feito a parmegiana, no forno, fazer aquele molhinho e estar montando ela com mussarela. Até mesmo para quem gosta de presunto, está montando ali a parmegiana, fica bem gostoso também. Vale a pena fazer aí, pessoal. Fica bem gostoso. Eu já fiz essa receita aí, pessoal, aqui super gostou, né? Aí eu tô indicando aqui para vocês, né? Vou finalizar aqui o restante aqui, ó, para o vídeo não ficar muito grande. Aí eu volto para mostrar para vocês como ficou aqui as nossas abobrinhas. Espero que vocês gostem. Finalizei aqui as minhas abobrinhas, já está fritinha, ó. O óleo está limpinho aqui ainda, ó. Se quiser estar
coando ele para estar utilizando em outras coisas. Pode estar utilizando que está limpinho. E esse foi o final do nosso vídeo de hoje. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Beijo grande.